Felipe? Felipe! A segurança é a tinha pro jogo, né? Igor, com licença. Eu também. Yeah.
Quando eu fui, meu pai não quiser ele jogar. Eu falei que jogava, rapaz. Não falou nada. Quer jogar 10. Ô, seu travadinha. Depois, se o Mika ia largar o bolão, pô. E ela...